da bolsa de água quente, de ter que esquentar a água, a gente não saber a temperatura certa para botar na barriguinha do bebê, quando ele está com cólica, ou até a gente usar quando tem alguma dor, isso acabou, esse incômodo acabou, porque a Finotrato nos trouxe um produto super bacana, não é? Muito Vamos falar dele hoje? Vamos. É a bolsa térmica da Delicade. Ela é uma bolsa de gel, o qual é acionado através dessa pastilhazinha. Tá, e daí esse gel ele cristaliza, não é? Ele cristaliza atingindo 55 graus. A gente vira e aguarda um pouquinho. Não, isso aqui é bárbaro, gente. É maravilhoso porque é muito prático. Tu leva na bolsa do bebê, não é? Ou leva na mala quando vai viajar. Começou a cristalização. Ó, olha que bacana, gente. Isso aqui vai ficando quente, não é? Isso. Ele vai até 55 graus. 55 graus, não correndo risco de chegar uma temperatura que possa vir a queimar o bebê, né? A pele do bebê. E até mesmo nós, né? Porque a gente pode usar. Com certeza. Dores musculares. Isso é o fim da bolsa de água quente. Né? Sim, a praticidade, né? Sim. Sem contar o tempo também de durabilidade. Claro. Aquecido. Porque as bolsas térmicas, elas não ficam tanto tempo quanto essa. Essas aqui, elas dá pra usar muitas vezes, não é? Sim, sim. Ela não é descartável, né? Depois da cristalização, a gente aguarda esfriar e bota em banho-maria e ela vai voltando ao normal. Não, isso aqui é bárbaro, gente. É muito prático. Tá super quentinho já, não é? Dá pra usar também pra dores crônicas, sim, artrite. Isso. Então, ó, fica aqui a dica da Finotrato. Dores musculares, em geral. É, isso é bárbaro. Fica aqui a dica da Finotrato. A Finotrato, que além de ser uma loja de moda, como a gente mostra no nosso programa de moda, também tem produtos de beleza. É uma distribuidora que vende pro profissional, mas também pro consumidor final aqui dentro da loja, não é? É. E aqui a gente encontra esses produtinhos aqui super práticos, uma linha infantil bárbara de shampoozinhos, colônias, lencinhos umedecidos, sabonete. Além de produtos para os nossos cabelos maravilhosos, não é? Nós queremos você aqui na Finotrato, que fica na Dom Pedro II, quase em frente à Estética Visualité. Qual é o número aqui? 1534. Não tem nenhuma identificação na frente. Você pode apertar na sala 3 ou então buzinar que o pessoal aqui da loja abre o portão e você deixa o seu carro com toda a segurança. Encontra aqui produtos de moda, ó, e essas maravilhas aqui que são uma exclusividade Finotrato.